né? E aí vamos falar, pessoal, porque ontem algumas pessoas emocionadas ontem me mandando mensagem e até caindo do conto da carochinha, porque se vocês pegarem todas as entrevistas do Restivo, do assessor de imprensa do Dória, o assessor de imprensa da SAP do Dória, porque nada mais ele que isso, um garoto de recado, ele fala a mesma coisa sempre. Aí mudou o tom agora porque realmente o déficit funcional chegou num nível avassalador, absurdo. A sociedade corre risco de quebrar as cadeias, de ter fuga sim, porque, como a gente sempre fala, o preso está preso, ele está preso pela consciência. E hoje eles são a maioria lá dentro. Né? Mesmo com a volta do grupo de risco, nós temos um déficit funcional imenso. São 18 mil vagas, que não é o Fábio Jabá que está falando. Sai um registro todo ano aqui no 30 de abril no suplemento da SAP, que nós publicamos a matéria, e mais uma vez o Tribunal de Contas do Estado, ele apontou esse déficit de 18 mil vagas dentro da SAP. E, inclusive, né, nós fizemos uma live aqui, peço que todos assistam aqui a live, procurem aí com o deputado Carlos Giannazzi, que na lei de diretrizes orçamentárias eles colocaram lá um indicativo, né, de 11 mil vagas na SAP. E aí, sim, se confirmar na LOA, que é a Lei Orçamentária Anual, confirmar, aí sim, é uma complementação que terá chamadas. Então, nós temos o concurso de ASP 2014, vamos lá, vamos falar do concurso de 2014, que inclusive ganharam ação judicial, muitas pessoas até me acusaram de, né, eles pagaram no próprio bolso essa ação judicial, não foi o sindicato que fez, sim, apoiamos a ideia, inclusive sim, oferecemos jurídico. Eles ganharam essa ação porque nós temos decretos, dois decretos e uma lei, a Lei 173, que suspendeu o prazo dos concursos. Mas nessa mesma lei que o Restivo fala que não pode contratar, lá também fala que serviços essenciais. Então, nós fomos essenciais na pandemia. Então, pode contratar, sim. Ontem, mais uma vez, o Coronel Restivo mentiu, porque pode contratar, sim. Está na letra da lei. Né? E aí, suspendeu o concurso e eles ganharam, porque sabiam que era abrir um direito e ganharam. Falaram do IVP 2014. Está tudo parado, pessoal. Agora, nós temos expectativas devido ao nosso déficit, ao trabalho que nós temos feito aqui, de sempre denunciar o déficit funcional. O curso Área MEI 2018, que inclusive é uma opção viável para o Estado. Inclusive, infelizmente, ganham muito mal e teria um custo menor para o Estado. Tem um concurso aberto que já venceu e ainda bem que os prazos estão suspensos e dá garantia para eles, mas também poderiam contratar. E que hoje nós temos um desvio de função imenso. Policiais penais desviaram de função porque não tem o pessoal da administrativa. Então, pessoal, mais uma vez. Aí nós temos o concurso do ASP 2017, que é pior ainda. Nem a investigação social terminou, que é uma outra luta. Inclusive, nós fizemos reuniões, ações. Teve muitos companheiros do concurso de 2017 que participaram de atos conosco, inclusive de reuniões lá na SAP. Porque hoje, pessoal, o pessoal até fala para mim, Jabá, mas tem que tentar reunião com o secretário. Mas que reunião para quê? Para que reunião, pessoal? Se eles têm toda... Eita, nós temos que pressionar, sim. Eu tenho plena convicção. Se nós colocarmos 5 mil, 10 mil pessoas em frente da SAP, 15 mil, 10 mil pessoas em frente do Palácio dos Bandeirantes, eles vão ceder.